Vai se fuder! Bebeu, curtiu, dançou, aforrou, marolô. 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 Fica sem graça. Não, mas você não Mento fica só falando. Mento do Felipe Neto, Ave Maria. Eu tô com medo do Felipe Neto, babaca. Eu não tenho babaca. Medo dele. É porque Felipe eu não estava... Neto, seu canal é uma bosta.